Se ti conosce lo so, scoprire come vuoi. Senti, non dirmi no, no. E già da un po', ecco come sono che non ti sento parlare d'amore. Usare te, ho trovato a farci di te, solo per noi. E non se ne ripete ancora. Attenzione. My favorite. Do Ping Pong, Débora Blando fala seu livro. Um livro? O Caminho Leve da Boa Fortuna, do meu mestre espiritual, disse que é o Sangueado. Um lugar? Um lugar, Florianópolis. A seguir, uma comida pra lá de afrodisíaca. Ai, meu Deus do céu, gente. Vai dar problema. Vai dar problema hoje. Chegamos ao restaurante Sutra. Vamos entrar, vamos ver o que tem, que é um lance super legal de misturar e o cozinheiro depois mistura os ingredientes, depois o cozinheiro faz pra você e tal. É bem, bem legal. Eu acho que é. Vamos perguntar o que é, porque eu não sei. Eu acho que é tailandês. Vamos perguntar, tá? Então, a origem da comida é? Eu venho da Mongólia. Tá? Da Mongólia, olha. Que loucura! O restaurante está dividido em duas partes. Tem a comida à la carte, que é asiática, afrodisíaca. Afrodisíaca se chama Tantra? Sim, se chama Tantra. Aí a outra parte do restaurante é o buffet que vem da Mongólia, né? O mais legal seria o próprio buffet da Mongólia. Então, o que eu vou comer, que eu... É o buffet da Mongólia. É o buffet da Mongólia, mas todos os ingredientes são afrodisíacos. Todos são afrodisíacos? A grande maioria. Ai, meu Deus do céu, gente. Vai dar problema. Vai dar problema hoje. Vamos lá, então. Vamos lá. Ó, vem aqui, ó. Vem cá dar uma olhada como é que é agora.
pega com buquê, vai falando, Zé. Então, não. O negocinho, você pega a fotobuca, tá? E a pessoa que está escolhendo de carne, são cruz. Gente, que não é lagarto de verdade, que gente também não é javali de verdade. Ai, não! Tá? É javali de verdade. E parte... parte da... Como é que é aquela música do... Rei Leão? Poxa, é javalita! Vamos lá. Javali. Então você tem essa carne de caça aqui, ó, vendo com frango, aí com seu salmão, a... Tá. E o camarão. Tá. A ideia é que você vai pegar lula? Fica lula. A ideia é que você vai pegar os frutos do mar, tá? Tá. Você vai escolher os seus legumes, aí você tem os seus caldos, tá? Tá? E aqui você tem a variedade de molho. Tá, então por exemplo, esse o salmão de bengala que eu tava contemplando. Você bota duas pinças de salmão, então são duas pinças de salmão. Duas pinças, mas pode ser. Você falou que você dava com fome, então. Três, posso mais? Então eu posso. Ela vai pisar nem mesmo? Não. Uma, duas, três. Não, é muito pequenininho. Vou pegar uma maiorzinha aqui, ó. Salmão com um negocinho pendurado. E aí, agora... Aí você escolhe os legumes. Aí, ó. Aí duas pinças de lula. Não, tá aqui, ó. Ah, tá. Logo isso. Eu vou misturar todos os pratinhos. Então, quanto é que duas pinças de abobrinha? Não. Vai falando aí, tá? Isso. Bom? Agora, esquece a receita assim, pega o que você está com vontade. Tá, alho poró. Alho poró é muito bom. Bastante fome. Quer uma cenourinha, um brócolis? Ou... Sim, why not? Vamos lá. Direito, mais um pouco. Tá. É, já que você botou o salmão, agora você tem os molhos, tá? Tá. O que eu utilizo já que é um peixe, você bota um pouquinho de molho de osso. Gente, a gente chega lá. Eu juro que eu vou comer ainda hoje. De tomate, é legal, bota aqui com meio. Sentiu o gostinho. É, meio dessa concha aí de esse aqui, né? Tomate, ó, muito bom. E de saideira o soio, né? Falei que tudo bom com certeza. Soio essa aqui, bonito. Bonito. O soião, né? Soião. Soião, gente, soião. Mais um pouquinho. Tá. Eu gosto muito do soio. Tá, acho que tá agora bom. Agora eu posso ir pra ala dos temperos, tá? Ou seja, você faz tudo que você faz aqui, né? O que faz? A ideia é que não tem como errar, entendeu? Porque se você tá fazendo o seu próprio gosto. Ou seja, se errar, não pode reclamar com o seu dinheiro, que o erro foi seu, não tem como errar. Não, mas eu digo, tudo combina com tudo. Se não tem como, não tem nenhum ingrediente aqui que é muito fora do comum. É só não misturar o peixe com a carne. Básico. Ou botar muita pimenta, só isso. Básico, né? Passa pela mostarda, passa pelo ketchup. Essa aqui é uma parada obrigatória. É apimentado? Não. Não vai dar? Não. Aquela coisa de alergia. Eu tenho alergia, me dá um... Começa a me pimentar. Não vai dar alergia. Ai, que delícia, só pra você já. Foi o amor que me disse assim, ela vai botando a letra. E a flor do campo se chama alecrim. Deu. Em São Paulo, Débora Blando reserva um tempinho em sua agenda para cuidar do corpo e da beleza. Afinal, precisa estar sempre bem com si mesma para encarar a correria do dia a dia. Bom, chegamos aqui ao lugar que eu sempre venho para cuidar do meu corpito, na verdade, do cabelito, mais cabelo, também um pouco que eu faço umas massagens, um pouquinho.
chama Lequipe, dos amigos meus, Fábio Fleming, vocês vão conhecer. E aqui embaixo é só cosméticos e tal, e lá em cima que é o salão, aí tem tudo lá. É um lugar que eu adoro, maravilhoso. Super astral. Vem comigo, aqui que eu vou mostrar. Oi, tudo bem? Tudo bem? Cadê o Fábio? Tá aí? Já chamou? Então, dá uma olhadinha, mostrar pra vocês o lugar todo. Ela já fez a minha mão outro dia. Tudo bem, querida? Oi, oi, oi. Olha o que você tá fazendo. Esse é o Paulo. Tudo bem, querido? Beijinho. Tudo bem? Tudo. Vem cá, olha a obra de arte que você tá fazendo nesse cabelo. Vem cá, tem um jeito pra botar na minha cabeça depois? Tem. Só pra ver como fica? Ó, gente. Sabe o que eu tô me lembrando? Daquela Marta Tata, sabe? Marta Tata? Marta Tata total. Marta Tata, eu adoro esse filme. Marta. Olha que lindo, gente. Olha. Oi, tudo bem? Como vocês estão? Tá lindo esse cabelo. Vem cá, isso aqui também serve como pente. Se não tiver um pente, pode usar. Olha que lindo aquele negócio, aquele ninho de passarinho no cabelo dela, que lindo. É um ninho utilizado, né? Qualquer ninho. Vamos para a sala do Fábio. Mistério. Eu não vivo mais com essa câmera. Agora eu e você estamos inseparáveis. Vambora. Dando uma dimadona no que tiver, né? Ó, aqui é realmente o bastidor. Aqui é por trás do vídeo que você acontece aqui. E a verdade é o Fábio que foi. Oi, tudo bem? Aí, aqui que rola tudo. Aqui é que o negócio esquenta. Aqui ele esconde, que é o mesmo Fábio. Tudo bem? São Fábio, bastidores. Vamos mostrar o lugar. Vamos lá. Sabe já começava aqui? Estou bem aqui para lavar o cabelo. E tem uma... A cadeira faz massagem. Aqui. A cadeira vibradora. Olha como é que ele ficaria. Que